Venham demores mais, venham nos libertar. Glória ao Pai, ao Filho e ao Santo Espírito. Glória ao Pai, ao Filho e ao Santo Espírito. Trindade Santa, glória ao Deus bendito. Glória à Trindade Santa, glória ao Deus bendito. Em nome de Cristo, irmãos, em nome de Cristo, eu insisto, irmãos, que vocês não recebam sua graça em vão. Que vocês não recebam sua graça em vão. Ao Senhor voltemos, bem de coração. Ao Senhor voltemos, bem de coração. Que Ele nos converta pelo seu perdão. Que Ele nos converta pelo seu perdão. Contexto, que a campanha da fraternidade 2012 apela e espera de toda a igreja, principalmente dos profissionais, e servidores da saúde dedicado à dedicação de sua atividade em favor dos homens que sofrem ou precisam de ajuda. Fomos criados em imagem e semelhança de Deus a partir do barro da terra. Assim temos a dignidade de Deus, mas somos modelados pelo barro que representa nossa fragilidade e precariedade. Não somos autossuficientes, e sim dependentes dos outros. Ninguém vive sozinho. Essa condição nos lembra da imagem do profeta Jesus. Seguindo o caminho da dor, tomamos também nossa cruz e vamos contigo, Senhor. Dia supremo da dor, na hora em que o Pai te entregaste as culpas de todos os tempos, nos braços da cruz espiaste. Senhor, tua santa paixão as portas do céu veio abrir. Queremos contigo na cruz morrer e depois Jesus, misericórdia. Senhor Deus, misericórdia. Eu vou cantando, depois vocês cantam o refrão, tá bom? Misericórdia. O mundo inteiro vem a prece que te implora. Ó, vem depressa e nos dá tua salvação. Senhor Deus, misericórdia. Bom, o Evangelho, só para não falar que... Tu vem.